Então você está em busca de um novo pet? Pensou no Greyhound como uma opção? Um dos mais populares galgos no mundo todo, graças à sua personalidade doce e jeitinho amável. Quer saber tudo a respeito dessa raça maravilhosa? Então fica aqui e assista esse vídeo até o final. Se você é novo por aqui, meu nome é Paula Silvério, eu sou médica veterinária e esse é o espaço que eu criei para te contar tudo a respeito desse universo maravilhoso dos pets. Não deixa de se inscrever para receber vídeos novos de segunda a sexta-feira às 18 horas. O Greyhound é frequentemente descrito como calmo e suave. Eles tendem a ser bem comportados e reservados em casa, o que os torna excelentes animais de estimação para ambientes tranquilos. Mesmo sendo mais quietinhos em casa, são grandes amantes das corridas e muito conhecidos por isso também. Embora sejam velocistas natos, os Greyhounds são também cães que apreciam muito ficar quietinhos e curtindo um bom. Por isso, apesar de não serem necessárias várias horas de exercício físico ao dia, pelo menos uma caminhada leve diária é recomendada para manutenção da sua saúde. São cães muito afetuosos que se apegam imensamente aos seus tutores, fazendo deles excelentes cães para convívio familiar, até mesmo para as famílias com crianças. Esses cães tendem a ser sociáveis com outros cães e até mesmo com estranhos, apesar de, num primeiro momento, se apresentarem meio tímidos. A história do Greyhound é muito antiga, sendo que esses cães são conhecidos como um dos mais antigos. Acredita-se que seus antepassados tiveram origem no Egito Antigo há mais de 5 mil anos. Os antigos egípcios o valorizavam muito graças à sua capacidade de caça e velocidade, e por isso eram retratados muitas vezes em pinturas e esculturas da época. Com o tempo, esses cães foram disseminados para vários lugares do mundo, inclusive a Europa, onde continuaram a ser apreciados por suas habilidades de caça e também como cães de corrida. Durante a Idade Média, os Greyhounds eram frequentemente associados à nobreza e caçar com esses cães era considerado uma atividade de elite. A seleção contínua para traços específicos de corrida levaram ao Greyhound que conhecemos hoje. Seu físico elegante, com pernas fortes e ao mesmo tempo esguias, fazem dele um dos galgos mais rápidos, já que o seu corpo é altamente adaptado para agilidade e velocidade. Ao longo da história, os Greyhounds também foram altamente valorizados em várias outras culturas, como a romana, a grega e a persa, onde eram altamente solicitados em esportes de corrida e caça. Além disso, a sua popularidade como cão de corrida se manteve até nos tempos modernos, sendo que a corrida de galgos é um esporte ainda muito praticado em alguns lugares. Porém, hoje em dia, os Greyhounds são cada vez mais apreciados como cães de companhia pelas famílias ao redor do mundo todo, sendo uma das raças de galgos mais populares do mundo. Os Greyhounds são cães de porte grande, pesando em média de 30 quilos e atingindo a altura média de 71 centímetros de cernelha. Essa raça possui uma estrutura corporal esguia e musculosa. Seu corpo é alongado, com uma linha superior elegante e reta. Possui uma cabeça estreita, focinho longo, orelhas pequenas e olhos expressivos e brilhantes. A sua pelagem é curta, lisa e densa, e possui uma grande variação de cores, como tigrado, preto, branco, azul, fulvo e outros. Para verificar o padrão oficial da raça, é só clicar no primeiro link que vai estar na descrição desse vídeo. Um Greyhound é um cão muito conhecido por sua natureza gentil, tranquila e amável. São cães sensíveis e inteligentes que se apegam fortemente aos seus donos, e por isso eles são considerados tão queridos como cães de companhia também. Os Greyhounds são considerados cães tranquilos e serenos, especialmente dentro de casa. Eles não tendem a ser cães barulhentos ou excessivos, sendo que apreciam e muito momentos de paz e tranquilidade. Além disso, são cães que tendem a ser muito afetuosos e leais aos seus donos, formando laços estreitos com a sua família e chegando a seguir seus donos por todos os lados. De uma forma geral, são cães muito sociáveis com outros cães e também com humanos. A checada de estranhos em casa não costuma ser desagradável para ele. Encontrar outros cães durante os passeios tende a ser uma boa experiência. Mas preciso te lembrar que esses cães possuem forte instinto de caça, e por isso fazer a socialização com outros tipos de animais é indispensável para um bom convívio. A higiene de um Greyhound é simples de se fazer, tendo em vista que são cães mais higiênicos.
Apesar do seu pelo denso e curto, os banhos podem ser feitos mensalmente. Raramente há necessidade de aparar as unhas de um cão dessa raça. A escovação diária dos dentinhos e dos pelos é o ideal. E a remoção dos pelos mortos periodicamente vai ajudar muito com a qualidade e a queda dos pelos pela casa. A limpeza dos ouvidos e dos olhos semanalmente também é uma etapa bem importante. Os Greyhounds, apesar de serem cães que raramente visitam um veterinário por algum tipo de doença, estão, como qualquer outra raça, suscetíveis ao desenvolvimento de algumas doenças, como é o caso da cardiomiopatia dilatada, do hipotireoidismo, das fraturas ósseas e da ceratoconjuntivite seca. Devido a isso, é sempre importante lembrar que escolher um bom canil faz toda a diferença na saúde do seu pet. Além disso, manter os protocolos de vacinação em dia e fazer visitas periódicas ao veterinário são de extrema importância para manter o seu Greyhound saudável. O filhote de Greyhound é muito ativo e brincalhão, mas pode se demonstrar tímido diante a determinadas situações que provoquem desconfiança nele. De uma maneira geral, é um cachorrinho muito amável e que ama ficar sempre na companhia dos seus tutores e que está sempre pronto para a próxima brincadeira. Treinos de obediência e socialização são indispensáveis nessa fase da vida. Bom, conta aqui pra mim. Você gostou do Greyhound? Você teria um cachorro dessa raça? Vamos conversar aqui nos comentários e o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!